Mas ele carrega normal, porque não carregou ali no quiosque dela. Lá vem o Papa Romeu, Tang e Anki Vitor, vindo de São Luís do Maranhão. Assim que a corrida do meu pai for concluída, eu chamo pra ti. Só que não é Uber, é 99 táxi. Porque o bagulho daqui também é 99, só que o celular já tá caindo. Hackearam a minha conta no Uber.